galera, Varão Chama! Galera, é o seguinte, vamos aqui, está postando aqui, ó, Hino da Harpa número 1, Chuva de Graça. Já quero aqui falar para vocês, se inscreva no canal, ative o sininho, mande suas sugestões nos comentários abaixo e quero lançar um desafio aqui. Se esse vídeo bater 2 mil likes e 100 comentários, vocês marquem aí qual o momento desse vídeo que vocês querem que eu passe uma videoaula aqui no canal. Firmeza? Então compartilhe, se inscreva, ajudem o profeta John Drummer aqui e que eu vou abençoar a vida de vocês aí ensinando o que eu usei aqui, tocando nesse vídeo, Hino da Harpa número 1, Chuva de Graça, e estarei postando aí sucessivamente no canal os hinos da harpa em sequência, firmeza? Então, se inscreva no canal, ative o sininho, me siga nas redes sociais e vá lá no meu Instagram e mande as suas sugestões para vídeo, firmeza? Então é nóis, chama, profeta varão! Deus prometeu com certeza chuvas de graça mandar. Fortaleza e ricas bênçãos sem par. Chuvas de graça, chuvas pedimos, Senhor. Manda-nos chuvas constantes, chuvas do Consolador. Isto nos tem concedido o Santo Consolador. Baby.